site me aguarda com o Talmon. Comente aí sobre a sua estreia no NFC. Bem, essa luta aí eu já venho esperando já faz muito tempo, que eu tô me preparando já para estrear no MMA. E os antigos assim da Knockout, eu vou ser o último a estrear. E estou com fome de vitória e vou cair para dentro. E comente aí como é que são os seus treinos aí para esse evento. Cara, treino muito submission, né? Muito Muay Thai, muito submission. Tô um pouco parado das competições de pano, tô mais focado mesmo no MMA. E vou cair pra dentro aí pra vitória, com a cabeça focada na vitória. Você tem alguma estratégia, alguma estratégia pra essa luta? Cara, a estratégia é manter tranquilo, tá sempre bem na luta, independente de estar por baixo ou por cima, tá bem. E focar na vitória, entrar na hora certa, manter a tranquilidade e tentar a vitória custe que custar. Beleza. O espaço é seu aí, pode agradecer quem você quiser. Quero agradecer André Lunga, Jefferson Teixeira, Ricardinho, todos os professores aqui da Knockout que me dão muita força. Quero agradecer os professores que me dão força, que já saíram daqui, o Dentão, a Academia Planeta Corpo, que agora vai me dar um apoio aí até o dia da luta. E a minha guarda aí, que está sempre divulgando aí os lutadores aí de Fortaleza. E tá de parabéns aí o site aí, é um site muito sério, um site que realmente representa aí as lutas aqui no Ceará. Beleza.